isso aí, rapaziada do site, me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço, rapaziada aí do site Meia Guarda. Aí, galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Aí, galera da Meia Guarda, eu sou o Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like, abraço aí pro site Meia Guarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Meia Guarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores. O Gojak, da equipe V8 MMA, com uma luta, uma derrota. Vamos ouvir então as orientações do árbitro central, o Alex. Agora é do
pegar fogo, hein? Dia 17 de maio, no Paulo Sarazati, participação especial de José Aldo, presença do Chiquerim, vai ser muito bom. Lembrando que no dia 17 de maio, no Paulo Sarazati, PKF, participação especial José Aldo, duelo Brasil e Argentina, Brasil e Peru, Brasil e Estados Unidos, Maurílio Touro versus André Smith, Chiquerim versus Júnior Suicida, o argentino Ângelo Aureliano e Carlos Índio do Brasil. Dia 17 de maio, às 20 horas, no Paulo Sarazati. Evolução MMA, televisão Verdes Mares, Crocobit, essa é a sua praia. Night Power, Energy Drink, trazendo energia para o Revolução MMA. Agradecendo aos nossos patrocinadores, Hotel Marbelo Ariu, Sangaku, estande de vendas na entrada do evento, Marson Systems, sonorização profissional, Zap Eventos, refrescando o ambiente para você, GM360, comunicação com resultado, Mais Sex Shop, Bizu Bazar, EML 24 horas, emergências médicas, Nordeste, Fight Nutrition, suplementação e Fightwear, organização e produção, FMV8. O resultado, de acordo com o júri, baseado nos três rounds, o duelo terminou em empate dividido. Parabéns aos dois atletas.